Ok, bom dia. Gente, estão entrando, vamos lá. Nós vamos hoje ver aí os conectivos, ok? Eu quero ver todo o quinto ano presente, muito atento na nossa aula de hoje, ok? Vamos lá então hoje exercitar a difusão, ou posso dizer, a diversificação dos conectivos. Tio, o que é conectivo? Então vamos lá. Quinto ano, hoje é 7/8/2020, certo? Estamos na aula de redação. Eu sou a Janice, nós vamos hoje corrigir, na verdade, vamos relembrar o OE página 194. Depois que eu explicar tudo do OE 194, aí nós vamos brincar hoje, jogar, porque hoje é sexta-feira. E aí eu, né, fiz o jogo que vocês queriam tanto, que é o Kahoot, ok? Então, assim, e em casa tem um TD de Q mágico, de ortografia, certo? Então, preste atenção. E vai ter a ver com a nossa aula de hoje, certo? Preste atenção. Vamos ver quantos temos aqui na live, ver se o quinto ano já está entrando, já tá ativo, tá certo? Vamos lá, quinto ano. Quero ver vocês aqui na live. E aí, Isabel, como é que eles estão? Já chegaram muitos? Tá certo. Olha aí, eles estão o quê hoje, ó? Saltitando aí, ó, de felicidade. Por que que eles estão felizes, hein? Porque hoje é o quê, Marcelo? Sexta-feira. Isabel, o que foi hoje? Isabel sextou. Hoje ela tá toda de azulzinha, parece uma enfermeira, toda clarinha hoje. Ó, presta atenção, nós vamos agora, né, aí pular, saltitar de felicidade, porque já é 11 horas, mais de 11 na verdade, né? Aí vai ter só mais uma aula e vocês vão estar o quê, ó? Relaxados. Só não vão estar relaxados os meus alunos do MIT, mais tarde, né? O quinto ano bem, o quinto ano sei. É só tardinha. Presta atenção, gente, já temos muitos, ó, Isabel, aí, quantas crianças? Com quantas? 57, está pouco ainda, que hoje é sexta-feira, tem que ter umas pelo menos 150, pelo menos. Cadê esse povo? Foram almoçar? Já, tá cedo, viu? O almoço é meio-dia só. É 12h40, na verdade. O intervalo entre 11h45 e 12h dá para almoçar, não dá, Marcelo? Dá certo almoçar. Tu acha que dá tempo nós almoçarem? No intervalo, correndo, no intervalozinho. É corrido, né, esse almoço? Nesse intervalinho. Bom, preste atenção, vamos lá entrar para eu começar a explicação. Quanto mais alunos eu tiver na live, mais fácil a gente vai entendendo o que é que eu vou falando, para depois, né, Isabel, não ficar perguntando o que é que aconteceu, o que é que estava lá, tia, o que foi que tu disse antes. Então vamos lá, gente, vamos entrar. Já estamos com 100 pessoas? 90, vamos lá, gente. Começa a entrar, que a aula já começou, tá com 5 minutos que ela começou. Cadê vocês? Cadê o quinto ano? Bora, quinto ano, irmã Maria Montenegro. Vamos lá, quinto ano do Placete Papicu. Praia de Iracema, Fátima, Seis Bocas. Vamos, Santos Dumont, Barbosa de Freitas. Vamos lá, todo mundo aqui. PA, PI, irmã Maria, Seis Bocas, Fátima. 104. Ó, gente, eu vou começar explicando para vocês então o que são os conectivos. Por exemplo, quando você começa lá na sua casa, seu telefone celular ele fica ali, descarregou, né? O telefone está descarregado. Aí o que é que você faz? Você coloca ele para carregar. Você vai utilizar aquele carregador do seu celular para carregar. Você vai colocar um plug no celular e o outro na tomada, não é assim? Então, esse carregador do celular eu chamo de conectivo, porque ele conecta o seu celular à energia. Ah, é isso, professora. Conectivo é um tipo de conectivo. Nós vamos estudar hoje os conectivos nas redações, certo? Então, pode passar um pouquinho aí, vai. Próximo. O que é que são conectivos? Então, nós temos aí, conectivos conectam advérbios que apontam ideias que podem estar em diferentes frases ou parágrafos. Eles ajudam a vincular suas ideias, sentenças, parágrafos.
Conectivos, aí esse daqui de baixo é o que eu mais gosto. Conectivos são usados entre os parágrafos ou entre as frases, a fim de mostrar uma conexão entre uma parte de sua escrita e outra. Gente, o conectivo, ele conecta as duas partes do texto, duas partes de uma frase. Então, o conectivo, ele vai juntar as partes e fazer com que essas partes do seu texto, elas tenham sentido. Então, a primeira coisa que eu quero agora que todo quinto ano faça, pegue o seu caderno, coloque dia 7 de 8 de 2020 e copie o que é conectivo nessa parte de baixo, tá? Na parte de baixo, não a parte de cima, a parte de baixo, onde tem assim, ó. Conectivos são usados entre os parágrafos ou entre as frases, a fim de mostrar uma conexão entre uma parte de sua escrita e outra. Ok, quinto ano? Vocês vão copiar a parte de baixo no caderno. Primeira coisa para organizar o caderno, como é que você faz? Você coloca conectivos. Aí coloca a data, 7 de 8 de 2020. Embaixo você bota o que é conectivo, que é esse significado que está aí embaixo aí, tá bom? Eu vou esperar um pouquinho para vocês copiarem, vou dar um minuto. Só copia o último parágrafo daí, tá bom? Temos quantos já? Ai, tá melhor, olha aí. Estamos chegando no objetivo. Quando sair o boletim? É lá que vai, quando, só na época do boletim, que vocês vão ver. Junto com as outras matérias, tá bom? No caderno? Pois, não tem de redação? Pois copia no caderno de português, não tem problema não. Não tem problema, Isabel, eu resolvo bem rapidinho. É, folha de papel ofício, né? Caderno que tem aí. Laís, um beijo, Laís. Beijão. Cadê, gente? Copiaram já? Já, Isabel? Quem terminar de copiar esse último parágrafo aí, diga, ok, tia, terminei. Para ir para o próximo slide, tá bom? Nós também vamos copiar outras coisas? Nós vamos também. Os próximos slides são para vocês copiarem, tá? Nós vamos aprender hoje várias técnicas de como utilizar conectivos e não repeti-los muito. Nós vamos aprender vários conectivos diferentes para colocar na redação, tá certo? Ok? Então, estão dizendo ok? Mesmo assim, quem não conseguir, pode passar, tio. Quem não conseguir, vai depois pegar a live, dá a volta um pouquinho, né? Aí copia, só voltar, porque está tudo gravadinho, tá bom, gente? Então, nós temos aí conectivos para usar na sua redação. Primeiro conectivo na sua redação que você vai utilizar é aquele que vocês mais conhecem, é o mas, né? Que são aqueles conectivos que dão ideia de oposição ou ideias contrárias. Quais são os conectivos que vão ser utilizados para dar essa ideia de oposição? Eu vou ter o mas. Aí, quando eu estiver usando muito mais na minha redação, esse mais com S, M-A-S, eu posso usar o porém, eu posso usar o contudo, eu posso usar o no entanto, entretanto, pelo contrário, ainda assim. Tia, é para copiar isso no meu caderno? É. Você coloca assim, ó. Conectivo de oposição que indica ideias contrárias. Aí você bota aí, né, os exemplos. Mas, porém, contudo, no entanto, quero esses cadernos bem bonitos, bem organizados, tá certo? Por favor. Era? Tu sabe cantar ainda? Não, é mais ou menos. Essa daí é das preposições. Mas tem, viu? Das conjunções também. Na outra aula eu coloco, né? Para eles. Gente, e aí? Copiaram? E aí? Vamos, gente. Copiando. Olha esse professor aí de óculos. Parece eles bem comportados nas cadeirinhas, sentadinhos, olha. Tá no jogo? Tem certeza? Tá não, tá aqui. Eu tô vendo outra coisa aqui. E aí, gente?
Pronto? Todos copiaram? Copiaram, Isabel? Sim? Vamos lá, então, pode passar. Aí eu tenho a diferença na ortografia do mas sem i, do mais com i e do mas com acento. São três palavras diferentes, com ortografias diferentes. Muito bem, Isabel. Mas, o mas com M-A-S é a principal das conjunções adversativas. Relaciona-se com pensamentos contrastantes, opositivos ou restritivos. Resumindo, indica ideias opostas, tá bom? Gosto de navio, mas prefiro avião. Eu prefiro avião do que a navio, concordo. Mais com i. O mais com i, gente, é o pronome ou advérbio de intensidade, indica quantidade. Está relacionado com quantidade, aumento, grandeza, superioridade ou comparação. Todos querem mais amor, ou seja, querem muito, muito, muito amor. Esse mais aqui dá uma ideia de mesmo daquele de soma, aquela adição, certo? E aí eu tenho mas com acento. Esse mas com acento, gente, é o plural do adjetivo má, que por sua vez é o feminino de mal, certo? Estavam com más intenções, ou seja, não estavam com boas intenções. Nesse caso aqui é outro mas, e aí nesse caso tem acento, tá bom? Ela é uma menina má. Isso não acontece, né? Vocês são tudo boazinhas, tá? Mas aí a palavra má significa isso. É uma má intenção, é uma, né? E aí vai, tá bom? Pode passar. Bom, tia, é para copiar esse? Esse é para copiar. Conectivo de conclusão. Tia, o que é conclusão? Conclusão é quando eu chego a uma certeza. Eu pensei numa coisa e usei pois, por isso, eu vou explicar alguma coisa, portanto, eu cheguei àquela conclusão, logo, assim, eu disse assim, ó, os meus alunos, sabe, Isabel, estudaram bastante, portanto, farão um ótimo que mágico. Eu cheguei à conclusão, não foi? Por quê? Porque vocês são demais, vocês estudam demais, prestam atenção na aula, então vocês vão fazer isso aí, é ou não é? É. Portanto, eles vão estudar. Eles vão fazer bem legal a tarefa deles, tá certo? E vão estar muito bem também na redação, porque eles estão ansiosos sem saber. Aqui, a segunda chamada vai ser de que página? Não, aí a segunda chamada é segredo, até lá, né? Até lá é segredo, viu, gente? É hoje já. Tá bom? Já é hoje a sua chamada? É, dia 7. Ixi, é o que hora, Isabel? Diz aí pra eles. Segunda chamada é dia 7 do 8 de redação. Que horas? Tem horário? Quem vai fazer a segunda chamada receber um comunicado. Pronto. E lá no comunicado vai ter o horário, né, Isabel? É. Ou então a data de entregar também, né? E aí eu não posso falar aqui, tá? Porque aí o restante da live não pode saber, né, Isabel? Oi? O restante da live não pode saber. Só não. Quem pode saber é quem foram os convocados. Exatamente. Só os convocados para a segunda chamada. Eles foram convocados carinhosamente. E aí, gente, é narração, com certeza, né? Tá? Ok. Copiaram aí, gente, os conectivos de conclusão. Que era, menina? Eles copiaram os conectivos de conclusão. Sim. Estão preocupados com a prova de hoje. Não, não se preocupem, eles, não. Que só quem vai fazer segundo chamado. Não se preocupem, tá bom? Tá. Não te preocupes com isso. Tá, gente? Fiquem tranquilos. Bom, já saímos dos conectivos de conclusão e vamos para os conectivos de adição. O de adição, gente, é matemática. Pelo amor de Deus, professora, matemática aqui também. Não, gente. Esse conectivo de adição, ele dá a intenção de acrescentar, de juntar, de unir. Como a adição, ela soma, não é isso? Então, aqui vai somar as partes do texto, as frases do texto, com um Janice, conectivo, tá? Estão pedindo para explicar novamente. Mal com U e mal com L. Mal com U e mal com L, não tem nem aí não, mas eu vou explicar, tá? O mal com L significa o contrário de bem. E o mal com U é o contrário de bom. Eu estou bem ou eu estou mal indica o meu estado nesse momento, como eu estou. Então, isso daqui indica o quê? Um adjetivo, né? Certo, gente?
Oi. Pronto. O mal com U não tem acento, viu? O aluno Não. colocou aqui com acento. Mal com U não tem acento, tá A bom, não ser que ele gente? tenha, né, também dúvida no mar. No mar, eles têm dúvidas? É, Não ponto colocar o complicado. acento? Pois é. Mar é o mar é o feminino de mal. Mal com U. Certo? Então tomar cuidado em relação a isso. Ele é, ó, aquele boneco é bom, aquele boneco é mal com U. Aquela boneca é boa, aquela boneca é má com acento, tá bom? A e acento. Deu para entender? Espero que sim. Deu para entender, gente? Senão eu vou ter que tirar aí daqui e escrevo aqui na lousa, mas é com vocês, tá bom? Janice, diz para eles, se eles continuarem conversando assuntos que não tem nada a ver com a Você vai aula, bloquear. eu vou continuar bloqueando. Vai Tem gente bloquear. reclamando aqui Eu não estou acreditando que o quinto ano nunca mais tinha feito isso, ficar conversando na minha aula. Pois é. Eles têm do que fazer. Vocês sabem que esse slide que está aí agora com vocês, vocês têm que copiar, não sabem? Então, eu tenho um conectivo de adição, que é a junção de ideias, tá? Quais vocês podem utilizar? I. Uma coisa muito importante que o quinto ano deve entender é que não só existe o i, não. Eu tenho outras conjunções que indicam a adição, tá? Eu tenho o nem, eu tenho além disso, eu posso usar o mas também, o bem como, o em seguida. É interessante que vocês não utilizem sempre os mesmos conectivos. Só usar o i, não. Só o i não, eu tenho vários outros, olha aí. Olha a variação. Tá? O Enem, ele dá muito valor a isso, ele dá muito valor a essa variação de conectivos. Então, eu quero agora que o quinto ano copie, eu vou dar um minutinho, tá? Para que vocês copiem aí os conectivos de adição, junção de ideias, tá bom? E aí, quem termina, coloca ok aí no chat. Para eu saber, no chat só vai ter coisa que tem a ver com a nossa aula. Pergunta, tira dúvidas. Não é para conversar bobeira, não, gente. Mais tarde, aí vocês ligam para os amigos de vocês. Estão pedindo novamente para você explicar o uso do mal com U, do mal com L, do mas, do mais Vamos fazer o e seguinte: do mar. tira, pode botar só eu aqui que eu vou pegar o pincel, tá? Vamos fazer aqui, porque aí eles. Ó, gente, presta atenção. Mal, né? É diferente de mal com U, certo? Ok. Então vamos lá. O mal com L, ele vai ser o mesmo, é o contrário de quem? Vocês sabem? Ó, mal com L é o contrário de eu estou bem, eu estou mal. De bem. O mal com U é o contrário de bom. E aí, eu vou ter no caso aqui o ma, que é o feminino, não é isso? Dá para eles verem? Ó, o ma aqui é o feminino, gente. Ó, ok? Certo? Alguma dúvida, Isabel, aí por enquanto? Estão vendo aqui? Tranquilo? Querem copiar? Apaga ou posso fazer o outro que estão com dúvida? Qual era a outra dúvida, Isabel? Eu não vou tocar nesse assunto. Pronto. Gente, as pessoas que vão fazer a segunda chamada, olhem no clipe escola, que vai ter lá o que vocês estão perguntando, tá bom? Então, assim, é só. Porque, assim, isso é específico para algumas crianças. Algumas não fizeram, não entregaram a redação na data naquela data de terça-feira, não foi isso? Então, assim, é só para vocês. Por isso que a gente não pode também estar, né, falando disso com que tem os outros alunos, tá bom? Ok? E a gente lembrou tanto, não foi, Isabel, que era até terça-feira a redação, né, que era em PDF. Tanto que a gente falou, gente, falei tantas vezes, né? Então, assim, era questão, era você, era com vocês mesmos isso, tá bom? Mandou recado nas agendas, foi todos os dias. E na terça-feira eu falei, olha, vocês têm até 23h59. Tá? Então, assim, foi muito, muito avisado. Oi? 29, 23 horas e 59 segundos. A gente podia mandar. E no Clipe Escola tinha o um tutorial. Eu fiz só assisti o tutorial, fiz tudinho, eu consegui mandar do meu filho, tranquila. Gente, o Tá? alunos hoje não tem prova. Só
só tem prova de segunda chamada de redação para os alunos que não entregaram. Que não entregaram. Que não entregaram a redação de terça-feira, gente. Então, assim, esqueçam isso, tá? Relaxem. E esse assunto, ó, não vai mais existir aí na live, né? Nem no chat, tá bom, gente? Porque isso aí é uma coisa específica para alunos que não entregaram a redação de terça-feira. Quem entregou, tá, fez a sua obrigação, está tranquilo, fez a sua parte, contribuiu bem legalzinho, tá certo? Então, vamos lá. Estou perguntando por que tudo junto é separado e separado é tudo junto. Aí já estão brincando, né? Aí já estão brincando. Tá vendo como eles já estão brincando, né? É. Já estão levando na brincadeira. Ó, vamos lá então, gente. O mas sem a, sem o i, ele indica ideias opostas, contrárias. O mais com i, ele soma. É intensidade. Eu tenho muito, muito mais o que fazer, por exemplo. Então, eu tenho muito mais coisa para fazer. O mais, esse mais aí é com i. Agora, quando eu digo, por exemplo, fui à praia, mas não tomei banho de mar, esse mais vai indicar uma ideia oposta. Geralmente, quem vai à praia toma um banhozinho de mar, né? Tá bom? Então, são ideias contrárias, ok? Vamos lá, então. Passando esse slide aí, vamos para o próximo. Para o próximo conectivo, tá bom? Bom, conectivos de causa, que vão indicar motivo ou vão indicar razão. Como é que eu posso indicar, então, o motivo de alguma coisa? Eu digo assim, por exemplo, não vou mais comentar, pois eu já expliquei. Pois eu estou explicando alguma coisa, porque eu já expliquei. Tá? E aí, como eu já expliquei, eu não vou mais comentar. Desde que eu expliquei, aí a gente vai usando o quê? Eu posso usar vários conectivos para indicar o motivo, a razão ou a explicação de alguma coisa. Então, eu posso usar o pois, eu posso usar o porquê, eu posso usar o quê, o como e desde que. Eu tenho que tentar fazer o quê? Eu tenho que tentar não repetir. Eu tenho que tentar revezar, né? Diversificar meu número de conjunções utilizadas ou conectivos utilizados para explicar alguma coisa. Todo mundo só quer usar o porquê. E às vezes, Isabel, quando uso o porquê, ainda uso o porquê para explicação separado. Gente, não pode. Quando eu tiver que explicar alguma coisa, eu tenho que explicar essa coisa no porquê junto. Isso eu falei, inclusive, na aula de terça-feira, quando eu falei da ortografia do junto do separado, lembra? Pois é. Então, pode passar. Peraí, copiaram? Copiaram não, né? Hã? Eles estão muito atentos, não estão, Marcelo? Marcelo disse... Estão preocupados com a prova. Não está certo, não falo mais nesse assunto. Estou só observando. A minha perna aqui mexendo, tremendo aqui. Quinto ano. Estão copiando? Vou dar mais um minutinho só para eles, hein, Marcelo? Para eles copiarem aí, para dizer que não fez. Aí a gente está agora aqui nos conectivos que indicam tempo. Aí, pessoal, vocês só querem utilizar o quando. Quando indica tempo, indica. Mas existe muitos outros conectivos além do quando. Eu tenho quando. Aí, quando eu já usei muito quando, o que é que eu devo fazer? Eu vou trocar por outro. Evitar repetição. Enquanto, logo que, assim que, depois que. Depois que a Isabel deu o recado, eles não perguntaram mais. Eu indiquei tempo. Ainda disse que o quinto ano era educado, comportado, obediente. Não foi, Isabel? Ainda disse isso. Oi. Gente, assim que a Isabel relatou o que estava acontecendo, eles pararam. Olha aí. Eu estou usando vários conectivos para indicar tempo. Quando eu falo com o quinto ano, eles sempre são, ó, show. Gente... Eu estou usando vários connect para dizer a mesma coisa. Eu estou indicando o tempo. E além de indicar tempo, eu não estou repetindo. Eu vou usar o quando, eu vou usar o enquanto, eu vou usar o logo o que, o assim que e o depois que. Tinha para copiar isso daí? É. Vai deixar aí para eles copiarem em um minuto, tá bom? Eu quero bem bonitinho. Olha que quando eu chegar, quando voltarmos ao presencial, eu vou ver esses cadernos, viu, pessoal? Eu quero ver se eles estão organizados, se eles estão bonitinhos. Eu tenho certeza que as meninas, né? Algumas meninas devem estar fazendo bem bonitinho lá, colorido inclusive, igual o meu slide aí, né? Elas devem estar assim, colorindo
como arco-íris o caderno delas. E os meninos, né, fazem do jeito deles, mas contanto que esteja organizado. Se for aquele, aquela letra belíssima, vou ficar mais feliz ainda. Então, caprichem em tudo que vocês fazem, gente. Por favor, tá? Espero que tenham copiado. Isabel, dá uma olhadinha se vocês já terminaram. Quem terminou, dá um ok aí no chat. De copiar o de tempo. Certo? Dá uma olhadinha, por favor. Alguém, Isabel? Será que eles copiaram? Tio, tu vai cobrar? Eu vou cobrar. E okay. Também... Ok, certo. Ok, vamos lá então. Aí tem gente dizendo que não está dando tempo de copiar. É só a tarde. Volta o vídeo. Pessoal, não está dando tempo para copiar. Enquanto eu falo, não dá para vocês copiarem não, hein? Eu estou passando quase 2 minutos, sabia, gente? Fazendo, deixando cada slide desse 2 minutinhos, você acredita? E vou deixar mais um, só para dizer que eu não deixei. Mas mesmo assim, preste atenção, vocês podem voltar a aula, aí vocês voltam a aula lá e tá tudo gravadinho, tá bom? Faz até com mais calma, né? Depois, tá? Dá uma pausazinha, copia, capricha na letra, né? Capricha no caderno organizado, mas eu vou dar aqui, tenho 40 segundos para dar mais, para mudar o slide, tá bom? Vamos lá. É porque se a gente não ficar atento, aí realmente não dá tempo não, gente. Se a gente ficar conversando demais no chat, não dá tempo. Né? Tem que estar atento aqui na aula, certo? E para entender o que eu estou dizendo também. Ok? Vai ter quiz? Vai. Já, já. Só posso fazer o quiz quando vocês estiverem sabendo tudo, né? Se eles estiverem bem aptos, vai dar certo. Depende deles. Certo? Pode passar? Ok. Pode passar. Agora, gente, todo mundo vai no seu navegador. Preste atenção, quinto ano. Para dar tempo, vocês têm que estar numa tela no Kahoot para mim ficar me vendo, eu acompanhando com vocês e as perguntas, para que no seu celular ou no seu tablet você marque a cozinha correta, né, gente? E aí eu tenho aí o Game Pin. Que é para vocês colocarem o código. Lembrando aí, ó, vão entrar então no www.kahoot.it. Escute a musiquinha, se anima aí, porque hoje é sexta-feira. E depois você vai colocar. E você vai colocar o código aí, ó, 118580. Atenção, colocando o nome de vocês e a sede. O nome e a sede, por favor, quinto ano. Vamos lá então. Já entrou quem aí? Felipe da API, Radassa já entrou, ó. Radassa tá no páreo. O Miguel do Fátima. Deixa eu ver mais a Ana Luísa. Eu posso ficar mais pertinho, tio, pra dizer pra eles os nomes deles? Ó, Maria Sofia Fátima, Alicia, Ana Júlia, Luiz Guilherme, Ariel, Luiz, Ana Júlia, Júlia Guimarães. Deixa eu ver, tá bem rápido. Caio Cabral, Irmã Maria Montenegro, Ana Luísa PI, Miguel Fátima. Eita, tá rápido. Yuri, Reinaldo, Késia, Marina, Lara Seis Bocas, Brenda Lima Fátima, Maria Clara PI. Vamos colocando a sede que ajuda, né? Pra gente saber na hora do pódio, gente. Vamos lá. Larissa, Letícia Ellen, Pedro Gabriel, Betina, Leon, Bianca, Arthur Camelo, Seis Bocas, Gustavo Quinto A, Seis Bocas, Isabel. Isabel entrou, né? Maria do Fátima. É, Sofia das Seis Bocas. Cecília Fátima. Pedro Henrique Seis Bocas. Vamos lá. Sofia da PI do Quinto A, Wilmo. Samuel da PI. Se botar apelido, não posso dizer, tá bom, gente? Duda, Luísa Cabral, PA, Gustavo, Manu, Ana Júlia, João Pedro Fátima. Vamos lá, gente? Vocês sabem que aqui cabe quase 170, né, gente? Depende de vocês. Vamos lá? Vão entrando aí, por favor. Nós só temos em cada questão 20 segundos. Tem que ser rápido. Porque se você não responder em 20 segundos, infelizmente você fica lá embaixo. É o segredo.
Segredo do Kahoot é rapidez. Lembrando que entre... É, lembrando que entre a live... Que entre a live e o seu computador... Caso tem um delay, né? O delay é aquele tempinho que a gente perde. Mas é coisa de um segundo, dois segundos, né, Marcelo? É mais, é? Hã? 20 segundos? A gente não tem esse tempo, não. Hã? Depende, né? Depende do lugar que a pessoa está, né? O delay depende muito, ó. Segundo o Marcelo aqui, depende do lugar. Ó, 94. É, pelo menos, né? Gente, vamos lá. Eu queria pelo menos que tivesse aqui 130. 130. Ó, lembrando que toda aula eu aviso quando tem um carro, você vai ficar preparadinho, né? Pra na hora a gente não perder tempo, tá? Então já estão bem ligadinhos. O quinto ano já tá mestre em fazer Kahoot. Já é desenrolado. Espera pelo menos uns 120. É, já, já. Nada, ele já começa aqui. Ó, tem um 99 já, 100. Olha as coisas melhorando. Vamos lá, gente, até 120, viu? 120, vamos lá. Daqui a uns 2 minutos. A gente começa, né? Vamos lá. Hortêncio, Fátima, Guilherme, Sara, PA, Gui do Fátima, Lara Freire do Seis Bocas, quem mais? Raul do Fátima. Cadê o povo dessa sala? Vamos, gente, ligeiro. Bora mais 1 minuto. Pessoal, entrar. Leônidas, PI. É, eles vão entrando e saindo, não sei como é que é isso. Como é que eles fazem isso? Bora, gente. Ó, 99 e 100, 99 e 100. Vamos, 101. Entra um e sai outro, é? Que é isso, que brincadeira de gato e rato é essa. Lembrando, gente, que quem não conseguir entrar não tem problema. Por quê? Quem não consegue entrar, fica vendo pela live, tá bom? E aí responde. Dá certo do mesmo jeito. O que? O horário? Ah, o nosso? Tô vendo aqui, então eu vou dar... Quando tiver 11 minutos, aí eu digo assim, vai lá, amiga, start. Gente, só tem 100. Cadê o povo dessa sala? 101. Hã? Então... João Pedro. Olha, 103. 15 segundos. Vamos, gente. 103. Atenção. Vamos ver se vocês aprenderam o conteúdo. 103, 104. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É, liguei já. Te amo, tia. Quem será esse? Te amo, tia. Duda Seis Bocas. Cadê o Tiago que eu não vi, meu Deus, hein? Tem algum Thiago aí, tio? Tá vendo aí? Consegue olhar? Não, né? Dá pra ver, né? Baixando aqui. Será, hein? Duvido nada. Olha aí, vamos ver quem tá aqui. Deixa eu ver. 110, ó. Já tem muitos. Oh, que coisa boa. A Isabel tá ali, ó. Peraí, deixa eu ver. O Thiago não entrou. Não entrou. Aqui eu tô vendo. Acho que ele correu. Bora. Tia, você é muito legal. Alguém botou aqui, ó. Maite do quinto C. O Nicolas, Tarcísio, pai de aluno. Tem um pai de aluno aqui. Vai jogar, é? Também. Vamos lá, pai, jogar então. Samuel, PI, quinto A. Vamos então. Tenho 111 pessoas, ok? Gente, já dei muito tempo. Vou começar. Pode começar, tio. Start. Começando. Conectivos. 3, 2, 1, quiz. Fui ao parque, não curti muito. Em seguida, como, porém ou por quê? Em seguida, como, porém ou por quê? Nosso tempo está acabando, tenho 3 segundos. Atenção, quintos anos. E aí? Gente, vamos acelerar, tá bom? Porém.
Porém, muito bem, porém. Gente, fui ao parque, porém não curti muito. Aqui eu tenho ideias opostas. Aqui esse conectivo é de oposição, é de ideias contrárias. Então eu podia usar o mais, o porém, o contudo, entretanto, certo? Daria certo do mesmo jeito. Vamos ver a colocação aí então, Marcelo. Bota aí no next. Nesse cantinho, isso aí. Bom, deixa eu ver aí. Quem está em primeiro lugar é o João Lucas do Fátima. O Pedro Gabriel está em segundo. A Laura da PA em terceiro. Reinaldo da PA está em quarto. E o Caio na PA em quinto. Vamos ver quem vai ficar lá em cima. Próxima pergunta. Todo mundo atento? Vamos lá então, ok? Próxima pergunta. Não escrevi. Conferi a tarefa. Não escrevi. Desde que conferi a tarefa, logo conferi a tarefa, não escrevi pois conferi a tarefa, ou não escrevi nem conferi a tarefa. Qual é a opção melhor? Um segundo, vamos lá. Gente, tem que ser muito rápido. Atenção, eu tenho aí, ficaram em dúvida, não foi, gente? Atenção. Olha aqui, é o nem, ó, eu não escrevi, nem conferi a tarefa, gente. Tá certo? Isso não aconteceu, quer dizer, ele não conseguiu fazer. Eu tenho aqui um conectivo de adição, que vai só ligar uma informação à outra. Ok, pode passar. Na colocação eu voltei. O Pedro Henrique, do Seis Bocas, em primeiro lugar. A Lara da PA em segundo. O Caio em terceiro da PA, o João Gabriel da PI em quarto e a Betina do Irmã Maria Monte da Galha. Aí, Isabel, Irmã Maria, no quinto lugar. Pode passar. A professora corrige, os alunos escrevem. Além disso, a professora corrige, os alunos escrevem. Desde que a professora corrige, os alunos escrevem. Enquanto a professora corrige, os alunos escrevem, ou mais a professora corrige, os alunos escrevem. Qual foi a opção melhor aí? Bom, vamos ver. 69 responderam. Nós temos então, enquanto a professora corrige, os alunos escrevem. Tá, gente? Lembrando que eu vou dar a ideia de que de tempo aí. Eu tenho um conectivo que indica tempo. O Pedro Henrique está em primeiro lugar, o Caio da PA está em segundo, a Lara da PA está em terceiro, a Betina está em quarto lugar da Irmã Maria e o Pedro Arthur da PI está em quinto. Vamos lá, cadê os seis bocas, hein? Brinquei muito, estou cansado. Brinquei muito, portanto estou cansado. Brinquei muito porque estou cansado. Brinquei muito e estou cansado. Ou brinquei muito como estou cansado. Qual é que fica melhor? Qual que tem mais sentido, gente? Conectivo tem que ter sentido. 3 segundos. Agiliza, pessoal, vamos lá. Ponto. 71 alunos responderam. Brinquei muito, portanto estou cansado. Eu cheguei à conclusão de que eu estou cansado porque eu brinquei demais. Tá? Então, preste atenção. Eu tenho aqui, então, o Pedro Henrique continua lá em cima. A Lara também está muito bem. Apareceu agora a Letícia em terceiro lugar. Depois eu estou com o Pedro Arthur da PI em quarto. E a Larissa está em quinto. Vamos lá. Quinta pergunta. Explicaram as instruções do jogo, mas não entendi. Pois não entendi, contudo não entendi, assim que não entendi ou mais também. Qual será a melhor opção? Rapidinho, que o tempo está passando muito rápido, gente. Agiliza, 3 segundos. 3 segundos. Ah, já foi o tempo. Aqui, explicaram as instruções do jogo, contudo não entendi. Ou seja, eu tenho aqui ideias opostas, tá certo? Nesse caso aqui. Bom, o Pedro Henrique está em primeiro lugar. Em segundo lugar, eu tenho o Pedro Arthur da PI. Em terceiro, a Larissa está subindo, né? Olha a Larissa lá em cima. O João Gabriel da PI está em quarto. E a Duda da PA está em quinto, gente. Então, vamos à sexta questão. O conectivo que indica a adição é... Atenção, gente! E, logo, por isso,
ou quando? E logo, por isso ou quando? Qual desses indica adição? E aí? Vamos lá, gente. Qual indica adição? Bom, a maioria respondeu que é o I. Quem indica adição é o I, gente, tá bom? Presta atenção. Então, o Pedro Henrique continua. Tô achando que o Pedro Henrique vai ganhar a medalha de ouro. Tô achando. Ele tá lá em cima o tempo todo, né? Ele tá bem rápido. Eu tenho aí no segundo o Pedro Arthur da PI. O João Gabriel da PI também. PI tá muito bem. E lembrando que o Pedro Henrique é das seis bocas. Muito bem, Pedro Henrique. Laura da PI. Duda da PA. É assim? Questão 7. O conectivo que indica causa. Fiquem atentos. É, no entanto... Mas também, portanto ou por quê? Portanto ou por quê? Qual indica causa? E aí? Qual será o melhor? Vamos lá, gente. Bom, o que indica causa, o que explica o motivo, a razão, é o por quê. Tá, gente? É ele que faz isso. Bom, nós temos aí, então, o João Gabriel da PI em primeiro, a Laura da PI em segundo, a Duda da PA em terceiro, a Ana Castro do quinto E em quarto e o Pedro Henrique das seis bocas foi pro quinto. Vamos lá, Pedro Henrique. O conectivo que indica tempo. Pois, além disso, bem como ou em seguida. Pois... Além disso, bem como ou em seguida. Cadê o povo dessa sala, hein? Bora, pessoal, agiliza. Vamos lá, que o tempo é rápido, como a gente conversou. Bom, o que indica tempo é o além disso. Tá certo? Então, preste atenção. Vamos para a próxima. Nós temos em primeiro lugar o João Gabriel, da PI, a Laura em segundo, Duda em terceiro, Ana em quarto e o Pedro Henrique em... Só tem esses aí, esses cinco jogando, é? Cadê o resto da turma? Bora, gente, questão 9. O conectivo que indica oposição. O conectivo que indica oposição é o além disso, é o enquanto, é o no entanto ou o i. Oposição, são ideias contrárias. Eu tenho 8 segundos. Agiliza, gente, rapidinho. Vamos lá. Não vai dar tempo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, gente, no entanto, indica oposição, ideias contrárias, ok? Bom, vamos para a última questão, mas antes vamos ver aí a colocação de vocês. A Laura subiu. A Ana também subiu. O Pedro Henrique está subindo de novo, se recuperando. O Alexandre do Fátima apareceu. Alguém de outra sede. E a Heloísa também, do Seis Bocas, também está aí, né? Firme e forte. Vamos lá. Última questão. Aprendi tudo, pois sou inteligente. Indica adição, conclusão, causa ou tempo. Adição, conclusão, causa ou tempo? O que é que indica, gente? Vamos lá. Tempo acabado, quase. Bom, no cupois ele vai indicar, então, a conclusão. Ok, meus amores, vamos ver, então, a colocação. Vamos ver o pódio agora. Quem vai ficar em terceiro lugar? Em terceiro lugar, nós temos o Pedro Henrique das Seis Bocas. Em segundo, a Ana Castro... E em terceiro, ou em primeiro, quer dizer, eu tenho a Laura do 5º C da PI. Parabéns, Sedes, tá bom? Parabéns a todos os que participaram. Está aí o pódio de vocês, ok, pessoal? Atenção, que para fazer o Kahoot, tem que ter assistido a aula bem direitinho. Então, se você não assistiu a aula direitinho, não dava tempo de fazer, porque você deve pesquisar. E o tempo aqui é correndo, é muito rápido, ok? Um beijo, até a próxima aula e tchau, tchau.